Série número 4, nada na pista 0 do Fluvial Portuense, Ana Carolina Neves. Na pista número 1 do Colégio Montemaior, Matilde Marques. Na pista 2 do Penafiel, Catarina Araújo. Na pista 3 do Náutica Académico, Inês Diogo. Na pista 4 dos Bombeiros Ponta Delgada, Marta Brites. Na pista 5 de Braga, Carolina Peixoto. Na pista 6 de Estarreja, Lara Maia. Na pista 7 do Porto, Sofia Barbosa. Na pista 8 dos Búzios de Cruz, Catarina Lopes. E na pista número 9 dos Amigos da Montanha, Diana Freitas. Aqui sim já com nadadoras júniores, concretamente 3 nadadoras, as das pistas centrais, pista 3, 4 e 5, todas as outras ainda nadadoras juvenis. 2:15.67 então o melhor tempo até ao momento, foi feito pela Beatriz Pereira, da Escola Desportiva de Viana, na série anterior. Passa na frente na pista número 6 de Lara Maia, de Estarreja, em 1:05.28, 1:05.83 para a pista número 5, Carolina Peixoto, do Sporting Braga. São estas as duas que lideram esta série até o momento. Melhor tempo de entrada nesta série é da Marta Brites, dos Bombeiros Ponta Delgada, vem inscrita com 2:11.28, mas isto é um tempo de piscina de 25. A destacar-se agora Lara Maia, a tentar fugir ali da sua adversária que segue mais próxima aqui, é a Carolina Peixoto do Braga na pista número 5. A terminar bem agora também Inês Diogo do Náutico Académico na pista número 3. Últimos 5 metros. A vitória a ir para Lara Maia de Estarreja, com o tempo de 2:14.91. Novo melhor tempo feito até ao momento. Segunda posição para Carolina Peixoto do Braga, em 2:16.76. Terceiro lugar para a pista número 3, para Inês Diogo do Náutico Académico, em 2:16.93.